usos mágicos para a pimenta do reino, eu acho o máximo. Ela é regida por Marte e pelo fogo, podendo ser usada em feitiços para criar um escudo energético. Feitiço no bom sentido. A pimenta do reino branca é capaz de remover qualquer carga negativa que tenha sido enviada para você. Já a preta é capaz de criar um escudo energético para afastar novas cargas negativas. Então vamos lá, conquiste suas batalhas. A pimenta do reino era consagrada e muito consagrada às divindades da guerra. Então use isto nas suas simpatias, lembrando que ela é uma guerra. Quer dizer, ela vence a guerra. Eu tenho sal grosso negro, eu tenho sal grosso preto. Você pode encomendar no meu site. E vai limpar o chão da sua casa com água e esse sal, 3 colheres, uma vez por semana, na segunda-feira. Tá? Eu acho isso sensacional. Pouquinho de pimenta, pouquinho de sal. E vamos banir o que tiver de errado. Porta de casa, você mora em casa? Joga no quintal. Terminando com fofocas. Leve consigo grãos de pimenta preta e branca. Embrulha no saquinho. Pega no saquinho. E quando for a um local carregado, para afastar de vez a inveja e a fofoca contra você, deixe isso no local, né? Então, assim, é um escudo protetor. Todo mundo fica fazendo fofoca, deixa ele ali, né? Tira do saquinho e joga a pimenta ali. Afaste alguém negativo. Caso você tenha recebido em casa a visita de alguém desejado com carga negativa, misture no pilão um pouco de pimenta preta com sal, sal normal, e jogue quando a pessoa sair de sua casa, sem que ela perceba, para impedir que ela volte, que ela fale mal de você, que ela comente coisas de dentro da sua casa, tá? Então você faz assim. Assim que ela sair, né? Você não vai atacar na pessoa. Mas, então, eu acho assim, você sabe, né, que a pimenta na comida ajuda a banir o que te mandam de olho gordo e tudo mais. Então, use bastante pimenta, tá? Beijo, gente!